gente, lembrando, aqui nas Rádio Acabo, lá na internet, através do aplicativo RádiosNet, você acessa lá, tá certo? radios.com.br, no seu computador, no seu notebook, no seu celular, você baixa o aplicativo RádiosNet, tá bom? E procura lá das Rádios Jequirais, Aquiraz Rádio Acabo, a programação mais popular voltada para o brega, para o sertanejo, para a música forró pé de serra, para a música romântica nacional e internacional. Música boa você encontra 24 horas no ar. Conto com sua audiência! Dando uma acertada ali agora na barreira para não ficar muito ruim de a gente andar por cima. Uma acertadinha que fica melhor da gente andar. Ficou bem larga ali o... Vai passar por cima para dar uma encalcada. Depois ele vai voltar ali para aumentar ali a altura da barragem ali do fundo, que ficou baixa. Se deixar daquela altura ali, a água não vai chegar no início ali. Olha aí, gente, terminamos ontem à tarde. Aqui a escavação do tanque, tá enchendo agora, viu? Tá enchendo. Graças a Deus ficou ótimo. Ainda vou medir aí, ó. Medir o tamanho, mas aqui deve dar aqui uns 40. 40. 40 por uns 10 mais ou menos, né? 10 a 12, é uns 10, né? Uns 400 metros quadrados aqui. 400 metros quadrados. Quando tiver cheinho, eu mostro pra vocês, viu? Ficou tudo bem, graças a Deus. A água tá entrando aqui, ó, pra encher. Depois eu vou abrir mais aqui, que aqui é uma comporta, eu abro tanto que precisar. Então, aí, pessoal, arrumando o lago aqui, dia de chuva. Ô, inverno bom. Essa é a Elias ali, tem meu amigo Louro do Jiqui, tá aqui. Tiramos o dia hoje pra ajeitar o lago que a gente começou aí, mas não prestou. Vamos ver se presta agora. Vamos lá, acompanha com nós aí. É a feitura do lago, na verdade. Vamos fazer o lago agora. Não era nem um lago ainda, podia nem chamar de lago aquilo. Né, Louro? Subiu já, né? É que ele não sai lá, hein? Eita, marca a zona dessa aí. Aí sim, viu? Aí se garante, viu? Agora aquela pequenininha que veio aqui, a cansação. Aquela pequenininha que veio aqui não apitava nada não. Mas essa aí se garante. Essa é ali, as marcas do amigo João Paulo Diógenes. Ali pra cá vai ser tudo água, se Deus quiser, gente. Fim da tarde aí. E vão ver aí. Pronto, gente. O lago ficou assim, ó. Não sei quem mais que tava querendo romper a barragem lá. Tem que baixar bastante. Porque a barragem lá ainda ficou baixa. Tem que aumentar mais depois. Aumentar cerca de um metro lá ainda no final. Que é pra água chegar aqui. Ela chegou aqui, onde tem essa prainha aqui, mas eu baixei aí e descobriu. Então esse lombo aqui que está descoberto não deu para a gente cavar, porque tem muita pedra, que é só aquela pedra roxa. Aquela pedra que desmancha. Quando a escavadeira toca nela, ela vai desmanchando, desmanchando um pouquinho, mas ela não... A máquina não rompe. Só um lajedo de pedra aí. Então a água não chega aqui. Nesse nível,
A solução é aumentar lá a barragem mais 1 metro. Depois que as barreiras estiverem bem firmes, estiverem com capim, bem seguras, a gente chama a máquina de novo para aumentar lá mais 1 metro no final. Mas ficou bom. No geral, gostei. É isso aí, gente. Por favor, se inscreva no canal, deixe o like, ative o sininho, tá certo? Para não perder nenhum vídeo nosso aqui do Cultura Roceira. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!